tudo bem com vocês? Hoje eu venho trazer para vocês mais um vídeo aqui no canal Dicas da Tati. E hoje eu venho falar para você uma dica super legal desse secador que eu tava querendo comprar muito e eu amei ele, gente. Eu vou usar para uso doméstico para mim mesmo, mas o motor dele é AC profissional. É o secador Turmaline e cerâmica da Taif. Gente, ele é ótimo, maravilhoso. Já vai deixando o seu like, gente. Por favor, se inscreva no canal que eu vou fazer o possível para trazer vídeos super legais para você. Então, gente, esse é o secador da Taif Turmaline e cerâmica. Ele tem 5 combinações de temperaturas. Olha aqui, né? Ele tem o botão de ar frio, muito frio. E ele, gente, ele é muito quente. Eu não vai dar pra mostrar, mas eu fiz ontem. Aí, gente, eu não sei se deu pra ver os botãozinhos aqui, ó. Dele, ele tem 5 níveis de temperatura. E não, aliás, não é 5 níveis de temperatura. Ele tem 5 combinações de temperatura e velocidade, né? Ele tem 2 temperatura e 2 velocidade, e o jato de ar frio. Aqui nele ele é bem fininho, tem o bico, direcionador de ar. Aqui também a grade dele atrás é removível, já até saiu. Eu vou colocar aqui para vocês verem que eu tava olhando. O cabo dele, gente, é muito grande, não vai dar para mostrar todo aqui, mas ele tem 3 metros, ele é muito grande. E dá pra gente usar bastante assim, sem ficar com aquele cabo curto que acaba atrapalhando um pouco. Olha, gente, ele tem uma longa durabilidade. Até 10 vezes mais que um secador comum. Ele também tem baixo consumo de energia e o nível de ruído dele é bem baixo. O diferencial dele, gente, é o poder da turmalina. Ela potencializa o poder dos íons negativos. Dessa forma, ele oferece uma secagem mais rápida e natural com brilho. É um mineral que potencializa a ação dos milhões de íons negativos emitidos pelo secador, diminuindo a eletricidade estática dos fios. E o resultado são cabelos mais saudáveis, macios e brilhantes. Ele também tem grade de cerâmica que, quando ela aquece, ela emite raios infravermelhos que deixam o cabelo naturalmente hidratado. Essa parte, gente, foi as especificações dele, mas eu particularmente amei ele. Eu tava querendo muito esse secador. Esse aqui eu adquiri de segunda mão, não comprei novo, mas na loja, sim, gente, o preço melhor que eu tava vendo, se você tá querendo comprar, é R$243, se eu não me engano. Eu vou deixar o link abaixo, que foi onde que eu achei mais barato, se você quer comprar um novo. E pela durabilidade dele, eu adquiri ele de usado segunda mão, mas ele tá funcionando perfeitamente. Fiz ontem um teste, uma mecha de cabelo, porque foi ontem mesmo que eu adquiri ele. Gente, a mecha fica brilhando, o cabelo fica brilhando e você faz muito rápido. Como eu tenho muito cabelo, gente, eu amei, eu adorei. Se vocês estão querendo um secador bom, potente e com uma durabilidade muito boa, eu recomendo esse da Taif Turmaline e cerâmica. Gente, amei. Aí, gente, se vocês gostou do meu vídeo, vou pedir pra vocês, deixe o joinha, se inscreva no canal, que eu vou fazer o possível pra tá fazendo mais vídeo, viu, gente? Muito obrigada por assistir. Se você tem um desse, ou se você tem intenção de comprar, escreve aí nos comentários pra gente interagir um pouco. Beijinho, tchau, tchau!